Para de Pedro Toigo aqui no programa. E quando a gente fala em Pedro, a gente sempre fala em inspiração. Uhum. E eu acho que a gente vai buscar esta inspiração. Olha que luxo, tá lindo, aqui, né? Pedro. Aqui essa, já tá toda aqui é uma mule, não é? É uma mule e a gente já tá com toda a coleção de inverno disponível aqui só na loja. Só coisa nova aqui, ó, gente. Só tudo novo, tudo. Todas as peças, inclusive essas daqui que agora são o couro de enguia, olha que é um couro mais liso. Que ele é super elegante, não é, Pedro? É, ela é linda. Eu achei linda. E ela é uma peça bem diferente que eu tava... Porque a horas eu queria trabalhar com um material que fosse um pouco mais liso e eu não tava achando algo que fosse liso, mas diferente. Isso aqui é um café, não é? É um café. É um café bem escuro. Daí, claro, a bota de elastano. A bota de elastano, que é a queridinha do Pedro. Que ela é maravilhosa, ela é muito... Ela estica, ela é muito... E ela veste super bem, além de ser super confortável. Ela é linda. Pedro, eu preciso. Ah, esse aqui? Eu preciso mostrar esses dois. Não, é que esse piton novo tá muito legal, ele é um piton todo artesanal. Não, que é esse tênis aqui? Ele tem... A gente pega tinta e joga em cima dele as gotas, assim. Então ele é todo... Tu pode ver que ele é todo assimétrico. Esse aqui é uma versão baixa do Angel? É. Lindo. Que daí ele tem o zíper nos dois lados. O Angel, ele tem o zíper. Olha, ele tem o cadarço dos dois ah, lados. Ah, tá. E aqui ele tem o zíper. E aqui zíper é o zíper, é o contrário. E esse aqui é o Angel sem cadarço. Que tá lindo. Que ele é bem legal também. Que essa bolsinha aqui que eu sou apaixonado, que é um, que é um modelinho. Aqui é uma gracinha, ó. Que ela é bem estruturada, ela tá linda, ela tá verde abacate. Essa necessaire dentro. E o produto do Pedro sempre tem, assim, algum diferencial, não é? Ele sempre, eu sempre ponho alguma cor, alguma coisa dentro. Ai, gente, essa bolsa aqui eu tenho que mostrar que ela tá muito linda. Tá linda mesmo. Que essa bolsa, ela tá muito legal também, com verde, olha. Ela maravilhosa. Ela é grande, ela é uma bolsa leve também. Cabe o mundo aqui, né? Cabe. E aquela lá também tá linda, né? Essa daqui também é de enguia. É a minha baúzinho de enguia. Uma graça, ela é linda. Tá. Ela é muito legal. E essa é uma cor bacana porque ela entra com tudo, não é? Ela é quase um preto, né? É. Quem olha, eu não sei se até como é que tá na, como é que vai ficar na, com a filmagem, mas ela é quase, ela é um marrom bem escuro, ela é quase um preto. Ela é muito legal. Eu tô apaixonado por essas peças. A bota transparente. Que tá linda. Eu tava no Cidade aqui de Jardim. Tem na versão de salto, Pedro? Tem. Dá pra fazer na versão alta. Eu tava no Cidade de Jardim agora uns dias e a, Chanel, a vitrine da Chanel é só esses vinil. Bota com vinil, as altas, as médias, as baixas. Chique. Capa de vinil, trench coat de vinil. Todo mundo fez. Ah, essa daí é a Ankle Boot que eu adoro. Maravilhosa, tem uma, né? Maravilhosa, tem uma preta. Esse aqui é lindo também, olha. Lindo. Enfim, a gente tá cheio de novidades. Eu acho que a gente não precisa de motivo pra vir aqui, né? Não. Tem que vir correndo, gente. Porque tem tanta coisa linda, e a gente mostrou só um pedacinho, a loja foi toda repaginada, e o Pedro fica aqui na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, no beco da Barão, no fundo do beco, quando a gente entra no beco, lá no fundo tem uma sacada, que é a sacada do Pedro, daí a gente sobe uma escadinha, e só encontra com é só chegar aqui, e dá pra fazer por encomenda também. Tem algum casamento, alguma festa de última hora e quer um vestido azul? Pois é, aqui na Antonieta a gente encontra esse vestido à pronta entrega ou dá pra mandar fazer nas mais diversas nuances do azul. Sim. Que vão desde o azul bebê até o azul marinho, não é, Cami? Isso, a gente tem bastante variedade. Isso tudo à pronta entrega, não é? Sim. E todos os tamanhos. Sob medida. Não, tem coisa melhor, gente, pra vocês terem uma ideia. Esse marinho maravilhoso é da linha Plus, aqui da Antonieta. É um vestido incrível, não é? Todo bordado pra uma mãe de noivo, noiva, né? E o marinho, vamos combinar, não é? É, o marinho. Ele é chique, ele é alinhado, é distinto, não é? Muito. Ele fica bem em festas de dia, festas à noite, então nem se Sem fala, dúvida. Né? E é uma cor que democrática. Claro. Né? Vai bem pra mais magrinha, mais gordinha, é pra mais novas. Para as mães dos noivos, acho que é uma cor que não, e vale a pena. E como a Cami disse, é muito democrática essa cor e essas nuances mais claras, elas entram tanto para morenas, quanto para loiras, ruivas. Sim. Combina com todas as tonalidades. Todas, né? É, o azul é um tom que valoriza, né? Vamos eleger alguns aqui, Cami. Eu separei um que eu amei, que é esse vestido aqui, que eu achei ele assim muito lindo. Chique. Sim, muito já é o modelo agora pra inverno, perfeito, né? Ainda não apareceu os frios, mas daqui a pouco vai aparecer. Mas daí, se não tá tão frio, a gente tem pode a versão super dele. Alinhada nesse aqui.
aqui, não é? Lindo. Ó, mostra as costas dele. Olha o que é esse vestido, gente. Atrás. Um vestido que cai super bem, um corte mais sereia. Bem bonito. E o bacana é que aqui na Antonieta tem ateliê próprio. Então, se precisa fazer algum ajuste. A gente faz reformas, às vezes, quer decotar mais, quer fechar, botar uma manga onde não tem. Exatamente, a gente consegue inventar várias coisas. Vamos pegar outra nuance de azul. Vamos para o azul marinho, um pouquinho mais aberto e numa versão mais lisa. Lindo esse. Que é incrível. Tu vê que eu tô pegando na sorte aqui e um é mais lindo que o outro, né? Esse aqui é um modelo que tá super em alta, os minimalistas, né? Sim. Então, um modelo também que vai até para um baile, uma formatura, vários eventos, casamento, né? Ele transita bem em vários eventos, não só daí vamos agora aqui num Azul Bic. Esse é lindo. Também é um modelo sereia. Lindo. Todo em renda, bem decotado olha atrás. Olha as costas dele. Para quem gosta de um bordado, ele pode ser todo rebordado. Pode ser rebordado também, não é? Mas eu acho que eu acho legal, Cami, é que para quem precisa de última hora de um vestido, tu encontra uma opção a pronta entrega, não é? Sim, muitas que cores. Esse aqui agora, que é um azul petróleo. Esse aí é lindo também, lindo. Não é? Esse também é da linha Blue Size. Esse aqui é uma mãe de noiva. Fica muito elegante. Fica linda. A saia godê, né? Sempre dá um toque leve. Tem aquela manguinha que a gente ama. Sim, que veste bem. Daí vamos numa tonalidade mais... Que é o azul hortência, que também tá super em alta, né? Esse aqui, ó, ele é todo com... O trançado, é, as amarrações, também dá, é mais fechadinho atrás, dá pra usar com sutiã. Esse aqui é um azul, quase meio um jeans, né? Um azul índigo, não olha sei, vai puxando pro hortência também. Lindo. Com detalhe em e renda. Esse aqui, depois que usou, tu pode até tirar o babado. Exatamente, curto, transforma num curtinho, um modelo bem... E agora pra finalizar, um azul bem clarinho. Ai, sim, os azuis acinzentados olha que estão lindo. Muito em alta, não, né? Esse aqui é maravilhoso, um vestido super romântico, super. Não é? Um detalhe do tule bordado. Ai, gente, eu acho que a gente nem precisa dar mais motivos pra procurar um azul, né, Cami? Sim, esse aqui que eu amo, então vamos finalizar com esse. Olha que lindo. Lindo, todo bordado, um bordado discreto, saia sereia. Maravilhoso. Não, essa aqui é só uma partezinha do acervo de vestidos aqui da Antonieta. A Antonieta, que como eu disse, também tem ateliê próprio. E faz desde o vestido da daminha até... O vestido da avó. Da avó, da noiva, é? Todo mundo. E a Antonieta fica aqui na Barão de Santo Ângelo, no beco da Barão, mas é bem em frente, quase esquina com a Hilário Ribeiro, tem estacionamento e a gente quer você aqui.